CT da Fighter Sport com Paulo Guerreiro. E Guerreiro, como está a preparação para o chutor? A preparação está 1000%, né? Aqui no CT da Fighter Sport, também com o mestre Vlas Feitosa, a galera todinha, vendo aí o Andrezinho, o Killer, o professor Glênio, né? O Cristiano, a galera aqui do Norberto, todo mundo aí tendo afim, com muita força aí para ter a preparação, pra chegar lá no chutor e fazer bonito como a gente fez em Marília. E qual a expectativa para essa luta que vara o cinturão, bicho? Expectativa é 1000%. 1000%, vamos cair para dentro, vamos lutar como a gente lutava antigamente. Agora a gente voltou a treinar com forte, como eu falei, repeti de novo a força de Vlas Feitosa aqui. A gente está tudo treinando forte para poder chegar lá e 1000% ir para cima mesmo. Alguma estratégia guardada aí? A estratégia que a gente tem, meu irmão, é porrada, certo? Não vai ter chance não. Vamos tentar dar porrada, pressão o tempo todo. Pressão o tempo todo, o Barão sentir que aqui no Fortaleza quem manda é o Guerreiro. E lá em Marília, bicho, comenta a luta lá. A luta lá foi pressão. Eu não estou menosprezando meu adversário, mas eu não dei chance para ele não. É, partir para cima, cair para dentro e vai ser assim. Vamos continuar assim e o treino é para isso, para cair para dentro. A gente está preparado, tá? E vim o que vier. Boa sorte para quem? Para os dois aí. Quer agradecer alguém? Bom, a gente agradece aqui o CT da Fighter Sport, mestre, né? Todos os patrocinadores aí, o inglês, a galera aí dá uma força. Obrigado. Agradecer o patrocinador aí, o Gleison, o Ronaldo da Edcom. Valeu, obrigado.